Peraí. Não tava funcionando por quê, Rodrigo? Por que que não tava funcionando? Ah, porque não tava ligado. Detalhe, né? É, uma coisa. Precisa ligar, foi. Curta espera. O que vocês estão achando dessa espera toda aqui no nosso. Angustiante. Assuntoso? Por que é angustiante? Porque eu odeio esperar. Por quê? Porque sim. Puta mina chata, deixa eu ver se aqui é melhor. E você, o que você tá achando disso tudo? Faça achando um depoimento. Super legal, super, nossa, super legal o depoimento dela. Daqui a pouco a gente volta com mais.